morre, não! Não morre, não! Não me deixa, não! Dona Bárbara, o que aconteceu aqui? A senhora atirou no seu marido? Eu atirei. Eu atirei porque eu... Porque eu pensei que fosse o outro. Que outro? Matei meu amor. Eu matei meu amor, moço. Eu sou uma criminosa mesmo. Eu sou assassina. Pode me levar. Pode me levar. Pode me levar. Levem a dona Bárbara para a delegacia. Parabéns, rapaz. Você devia trabalhar na polícia. Tem sangue frio e esperteza como poucas vezes eu vi. A vida que me fez ficar esperto, delegado. O que você fez, coração? Nós temos que conseguir arrancar a confissão dela. Não vai ser muito difícil. Ela tá perturbada, achando que me matou, que a vida dela acabou. Você viu como foi fácil ela se entregar, né? O momento é perfeito pra ela confessar tudo que fez e tudo que sabe sobre Tony. Agora pode deixar com a gente. Me desculpe por ter suspeitado de você. Que isso, o senhor tá fazendo o seu trabalho. É, e vou continuar fazendo. Com licença. Paco? O que tá vendo? Eu vou te contar o que houve, mas depois, Felipe. Primeiro eu quero que você passe na cabana. Avisa a Preta e a Germana pra saírem de lá e se esconderem em algum lugar o mais depressa possível. Fala pra Germana levar os seguranças também. Eu tô com medo do Tony tentar fazer alguma coisa depois que souber o que houve. Eu tô ficando assustado, Paco. O que tá acontecendo? Por favor. A senhora não acha melhor chamar seu advogado? Não era advogado nenhum, palhaço. Chique. Bota de maçã, cheirosa. O senhor conseguiu. Ela confessou tudo. Ela realmente está desesperada pela sua morte. Quer dizer, por pensar que matou você. Confessou tudo sem resistência, de livre e espontânea vontade, como você imaginava. E agora? O que você vai fazer em relação a ela? Sim, porque se ela descobrir que o marido está vivo, é capaz de morrer de susto. Ela vai saber que eu estou vivo, sim. Eu não posso deixar de ter esse prazer de estar diante dela depois disso. Mas não agora. Eu ainda preciso resolver um outro assunto. Tão urgente quanto. Mais uma vez, obrigado por tudo, delegado. And it always goes on and on and on and on and on. On and on and on and on and on it goes. Bom dia, Luiz. Olá, tudo bem? Nossa, essa casa é o máximo. Bom, pena que o Otávio não tá aqui, né? Tô com saudade dele. Tudo bem. Será que você não tem aí um suquinho, não? Porque chá é uma coisa de senhora, né? Que isso? Ai, eu não aguento esse menino, desculpa, tá? Oh, mãe, mas é mesmo, chá é uma coisa mais de mulher, né? O seu avô, ele gostava muito de chá.
Tá vendo? É verdade, besteira minha, né? Já não é coisa de mulherzinha nada. Eu que não gosto, eu fico arrumando desculpa pra não tomar. Faz o suco pra ele, Luiz. Você não quer dar mergulho na piscina? Vai lá, bota a sunga. Apolo, você tá... Você tá vivo. Você tá vivo. Você tentou me matar, mas não conseguiu. Não, eu não queria. Meu amor, eu não queria, olha, eu juro. Eu achava que era o outro, eu pensei que era o outro. Eles me enganaram, me enganaram. Quando você me acertou com aquela barra de ferro pra morrer afogado naquele helicóptero, você queria me matar, sim. Paco. Você é o Paco? Como assim, Paco? Você tramou essa vingança contra mim, você é Paco. Você conseguiu fazer com que eu te odiasse tanto, a ponto de eu dedicar minha vida pra me vingar de você. Você me transformou numa criatura parecida com você. Uma pessoa que odeia, que vive pra destruir os outros. Meu Deus do céu. Você colocou um cara igual a você naquela casa só pra me confundir. É isso, você é um monstro, você é um desgraçado. Você me fez matar o seu próprio irmão só pra se vingar de mim, só pra me colocar na cadeia, não é, seu desgraçado? Você é um assassino, você matou! Você matou o Apolo! Você matou o Apolo! Apolo. Quem matou? Eu vi o corpo do Apolo lá caído no chão, eu vi, você matou! Era eu que tava jogado no chão. Aquele sangue todo era falso. Como assim? Como assim? Onde é que tá o Apolo? Cadê o Apolo? Bárbara, você é tão inteligente. Você não matou a charada ainda. Você tá me decepcionando. Você fez isso pra me confundir. Você sumiu com o Apolo. Você foi bem ali depois do nosso casamento. Desde quando você se passa por ele, seu desgraçado? Desde quando? Desde sempre. O Apolo morreu há 9 anos. Então nunca existiu. Então era você. Era você que voltou do Nordeste. Era você que voltou naquele barco. Sempre foi você. Sempre foi você, Paco. Eu aposto que por essa você não esperava. Hã? Paco, não é possível. Ei, São Paulo, aí vamos nós. Não! É dela que você tá fugindo? Não precisa mais, ela. Ela também quer você. Bom, eu tenho que ir. Helena. Eu te entendo, poeta. Sorte. I wish I hadn't seen all of the realness and all the real people. Você sabe as minhas condições. Coisas difíceis e complicadas igual a mim, né? Pois é. Atenção. Nada, doutor. A casa está vazia. Dona Marina, onde está seu filho? Não adianta escondê-lo. Nós sabemos que ele está aqui. Meu filho não está aqui. Ele sumiu. Cartão do Tony pra mim. O que está escrito? As surpresas ainda não acabaram. Eu vou tomar uma coisa que é muito preciosa pra você. Meu Deus. O Raí, o meu filho. Meu filho é incapaz de fazer mal a uma criança. Ele está muito doente. Não faça mal a ele. Vamos, rápido. Vai.
hora de começar o show. Dona Marina tinha combinado fugir com o Tony, mas ela própria foi usada por ele como isca para nos despistar. Ela não sabe de nada. O Tony tá na linha. O que é que você quer, Tony? E aí, delegado? Aposto que nosso amigo tá aí do seu lado escutando a conversa, né? Então, delegado, você sabe que eu sou uma pessoa muito emotiva, né? Fico com muitas saudades dos meus amigos. Então eu tô querendo que o meu amigo Paco venha aqui me visitar. Isso. E que traga a mulher dele junto. Rapaz, você está indo longe demais com essa história. Está complicando sua vida cada vez mais. Desiste disso. Não tem como você se dar bem. Devolve o menino. É justamente porque a minha vida está complicada demais que ela não pode piorar, né, delegado? Você sabe do que eu sou capaz. Você sabe que eu não tenho mais nada a perder. Então eu quero os meus amigos aqui na represa de Campo Grande, onde eu tô, às 7 horas da noite. Entendeu? Senão vai ser pior pra todo mundo, hein, delegado? Ele já sabe quem eu sou. O menino deve ter contado. Ele tá falando sério. É melhor a gente soltar a Bárbara. Eu vou ver o que eu posso fazer. Gente, o Raí é tudo o que eu tenho nessa vida. Se acontecer alguma coisa com ele, eu não vou aguentar, tá? Eu sei que eu não vou aguentar. Se eu pudesse, eu arrancava o fígado daquele homem com as minhas próprias mãos. Não tem jeito, não adianta. Aquele lá só matando. Calma, gente. Calma. Alguma coisa aqui dentro tá me dizendo que vai dar tudo certo. Pior. O Raí vai voltar pra casa, são e salvo. Olha, é melhor vocês acreditarem no pai, viu, gente? Porque quando ele dá de bruxa, ó, ele acerta sempre. E aí, alguma notícia do meu filho? Tony ligou pro Malta. Ele quer que eu vá com a Bárbara até ele. Tá tudo bem, mas e o Raí? Você falou com ele? Ele afirmou que o Raí tá bem, sim, Preta. Deus, como é que eu vou acreditar na palavra de um assassino? Nós temos que acreditar. Não tem outra escolha. E onde ele está? Uma represa abandonada na Zona Oeste. A polícia já tá cercando o lugar. Bom, o Tony falou onde ele tá. Se ele falou, é porque ele tem certeza que ele vai conseguir enganar a polícia e fugir, né? Mas, meu filho, eu quero entender uma coisa. Ele quer que você vá lá pessoalmente com a Bárbara? É. É isso sim. Ele não admite ninguém no meu lugar. Meu filho, ele vai querer trocar você pelo Raí. Eu acho que sim, Mamusca. Eu vou ficar de refém no lugar do Raí. Não, você não vai fazer isso de jeito nenhum. Você me desculpe, mas você não vai fazer isso. Mas, Lásia, o meu filho tá nas mãos daquele bandido. Ah, você quer que eu aceite que eu troque meu filho pelo seu? Não, de jeito nenhum. O que é isso? Ele não tem obrigação nenhuma. Ele não é pai do Raí, tá bom? Tá? Se alguém tem a obrigação de ser trocada nisso aqui, esse alguém é você, tá bom? Porque o meu filho, o Apolo caiu como de paraquedas nessa história de herança do Paco, filho do Paco e mulher do Paco. Vamos cá. O Raí é uma criança. É mais fácil pra eu me defender do Tony do que ele. Aquele homem vai te matar, Apolo. Não, não vai. Confia em mim. Quem garante que aquele monstro vai cumprir o trato e devolver o Raí em troca de você e da Bárbara? Ninguém pode garantir nada, Mosca. Mas nós não temos outra chance. Nós estamos nas mãos dele. Reza por mim. Reza. Eu vou buscar o Raí. Vou trazer ele de volta pra mãe dele. Estão tirando as algemas da Bárbara. Essa minha esposinha é muito esperta mesmo, né? Olha só, você fica quieto aí. Shhh! Quieto. Muito bom. Agora não adianta lutar, não, meu amor. O destino quis assim, nós dois juntinhos pra sempre, como eu sempre soube que ia ser. Espera! Corre! Se correr, eu não vou. E você que pensou que a gente nunca mais fosse se ver, hein? Tamo aqui, juntinho de novo. Vou acabar com a raça daquele desgraçado. Isso, se liberta, joga tudo pra fora. Você era tão quietinho, tão recatado. Gosto mais dessa sua nova versão de Paco. Mais violento, agressivo, parece até herói de filme americano. Gosto mais. Meu amor, eu sinto te informar, viu? Mas eu acho que o Tony vai ganhar essa parada. Você não é páreo pra ele, não. Infelizmente, a nossa história não vai ter um final feliz. O Tony vai vencer. Bárbara, se existe um resto qualquer de gente em você, pelo menos me ajuda a salvar a vida de uma criança. Você é ótimo! Você tirou meu filho de mim, me enganou, fingiu que me amava, me pôs na cadeia e agora tá pedindo pra eu ajudar a salvar o seu filho.
Francamente, hein, Paco Lambertini? Isso aqui é o lance final da partida. Agora vale tudo, meu amor. Então vamos à final. Daqui a pouco o Raí vai estar aqui com a gente, viu? Só vai ver. Casal, hein? Sejam bem-vindos. Oi, coração. Quem diria, hein? Quem diria que um dia eu fosse gostar de te ver? Eu vou ficar. Não vou deixar você aqui sozinho com ele. Não, filha. Olha, você vai sim. Foi por isso que eu vim aqui. Pra ficar no seu lugar. Eu nunca pude fazer nada por você. Essa é a minha chance de poder te ajudar. Pode ir. Eu sou gente grande. Eu sei me cuidar. Tá? Obrigado, pai. É a primeira vez que você me chama de pai, sabia? É, né? Eu nem pensei. Falei. Abraça. Aproveita. Abraça mesmo o Paco, porque a gente aqui vai fazer uma viagem muito grande. Você não sabe quando vai ver o seu papai de novo. Vai. Vai, meu filho, vai. Olha aqui, moleque. Entrega esse bilhete pro pessoal lá fora, vai. Que é, Tony? Sabia que eu ia escolher um moleque, é? É, eu conheço as mulheres, Bárbara. Eu sei que quando se trata de crianças, elas ficam de coração mole. Vai, meu filho. Eu vou ficar bem. Pode ir. Vai, moleque. Eu acho que nós três temos muita conversa pra botar em dia, né? Eu tenho que me preparar pro pior. De tanta emoção. Parece que o peito da gente vai estourar. Tadinha do Raí. Tadinha da Preta. Tadinha do Paco. Se machucar, eles machucam. Não, mãe. Tá tudo bem? Não, mãe. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Tudo ótimo. Cabe mais dois nesse abraço aí? Claro que cabe, padrinho. Ai, graças a Deus. É, nós já imaginávamos. Estão vindo pra cá? Ótimo. Tá, até logo. Já sei. Soltaram o Raí, o Apolo ficou no lugar dele. Tudo bem. Tava escrito, né, Edilásia? Que sina que a família Lambertini tem é uma maldição. E tudo por causa de dinheiro, Germana. Tudo certo. Edilásia, você vai ver, vai dar tudo certo no final. Germana, Deus já me levou um filho. Se ele me levar outro, a minha vida acaba. Aquele nojento mandou entregar esse bilhete pra vocês. Diz aí. O Tony tá fazendo exigência. Quer um carro com um tanque cheio em 3 horas. E ele tá exigindo alguma coisa em troca do Paco? É claro que o Paco vai continuar refém dele. É a única garantia que ele tem. Ai, meu Deus. Esse pesadelo não vai acabar nunca. A gente vai pousar ali, ó. Tá vendo? Vai, desce.
carvão? Vai, vai, Paco. Tá tudo certo, coração. A gente conseguiu. Agora a gente tem uma vida pela frente. É, Tony, e agora? O que a gente vai fazer? Vai se esconder no meio do mato? Fica tranquila, deu tudo certo. A gente só precisa resolver o assunto do nosso amigo. Ei, peraí, não adianta. Não tem pra onde correr, não, cara. Fica aí. Tem a impressão que vocês não precisam mais de mim, Tony. É. Você acha o quê? Que a gente vai se despedir de você e deixar você voltar pra casa de helicóptero? Ou você é otimista, Paco? Não, nós três, aqui no alto dessa montanha, a gente vai viver o momento mais emocionante das nossas vidas. Quer dizer, pra você vai ser muito mais emocionante, muito mais intenso. Olha só que ironia, hein, Paco? Um homem bonito, rico, inteligente como você, ser vencido por outro feio, pobre e mediano como eu, né? O que você ganha em me matar? Um outro processo, mais ódio contra você, cara. Olha só, coração, ele tá tentando argumentar. Que bonitinho. Era pra eu acabar com você agora. Eu já fiz o serviço no seu velho, era só fazer em você. E da outra vez o pirralho do seu filho atrapalhou, mas agora o moleque não tá aqui pra te ajudar, não, Paco. Não sou eu que vou te matar. Levanta, coração. Vai. Levanta. Tá aí, Bárbara. Eu sempre disse que você não era capaz de matar ninguém. Tá na hora de você provar o contrário. Tá na hora de você provar que você é igualzinho a mim. Nós dois somos dois assassinos. Não, Bárbara. Não faz isso. Então, coração. Você vai deixar ele voltar pros braços da neguinha e do mulatinho depois de tudo que ele te fez? Depois de ter te roubado, te enganado, te colocado na cadeia? Esse cara merece uma bala, Bárbara. Uma bala bem no meio do peito. Por favor. Fácil, ó. Só apertar o gatilho, ó. Só. Bárbara, tira. Não, Bárbara. Por favor. Vai, coração. Acaba logo com isso que a polícia pode chegar. Vai! Eu vou acabar com isso. Você fez, coração. Eu já devia ter feito há muito tempo. Você não queria que eu me tornasse uma assassina? Então, eu me tornei uma assassina. Obrigado, Bárbara. A polícia deve estar chegando a qualquer momento. Devem ter rastreado o helicóptero pelo radar. Ótimo. Ótimo, agora eu já posso voltar pra jaula. Você precisa de tratamento, Bárbara. Quem sabe você vai poder viver uma vida melhor no futuro. Perto do seu filho. Futuro? No futuro. O Otávio te ama. Por que você nunca me amou, hein, Paco? Eu tentei. Mas não deu, né? Eu entendo você, você tá certo. Porque ninguém pode ser obrigado a amar ninguém. Foge. Leva esse dinheiro com você. Não vou precisar de dinheiro, não. Por quê? Você quer se entregar, é isso? Não quero dinheiro. Na verdade, eu nunca quis dinheiro. Só usei o dinheiro pra te punir. Só porque você não me amava. O que você vai fazer, Bárbara? Você continua tão lindo. O homem mais bonito que eu já vi na minha vida. Mais sensível. Mais carinhoso. Você é o homem mais raro que eu encontrei na vida. Você salvou minha vida. Que grande ironia do destino. Eu destruí sua vida, não foi, Paco? Eu sinto muito por isso. Mas agora acabou. Agora você vai ficar livre de mim pra sempre.
Acabou, Paco. Agora você vai ficar livre de mim. Eu vou dar um jeito de te ajudar, Bárbara. Eu vou contratar um bom psiquiatra pra você. O que você vai fazer, Bárbara? Pensa no Otávio. Não, Bárbara! Não! Do meu pai e da minha mãe foi mó barato. Tava todo mundo lá. Começando por mim, né? Que levei a Luísa, minha namorada. Tava a Germana, o Felipe com a Paula, a noiva dele. Seu Ítalo, dona Laura. O Elinho, meu padrinho, com aquele mulherão que ele arrumou, hein? O Cezinha, com a namorada dele, o Matheus de Naura, que ele conheceu no ônibus. Meus primos, meus tios, a Vovusca com o comandante Frezão. A Moa, o Sal, o Apolo e o Ulisses, que agora são donos da academia. O Kaique, a Olivia e o Otávio. Ando por aí querendo te encontrar. Em cada esquina para, em cada olhar. Deixo a tristeza e trago a esperança em seu lugar. Que o nosso amor pra sempre viva. Minha dádiva. Quero poder jurar que essa paixão jamais será. Palavras, apenas palavras pequenas. Palavras, momento. Palavras, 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 palavras ao vento. Ando por aí querendo te encontrar. Em cada esquina paro, em cada olhar. Deixo a tristeza e trago a esperança em seu lugar. Que o nosso amor pra sempre. O pai acabou de construir o barco e a gente finalmente foi embora naquela viagem até a Terra do Fogo. Ai, meu filho, vai logo. Eu não aguento mais essas despedidas no pier. Seja feliz, viu? Você merece tudo, tudo de bom no mundo, tá? Você merece. Fica com Deus. Apolo, até a volta, brother. Se cuida, hein? Você também, viu? Parecia até fim de novela. A gente dando tchau do barco pro pessoal. Mas a história não termina por aí, não. Logo no início da viagem, minha mãe passou mal. Ai, Paco, tô enjoada, hein? Ai, não sei, deu um jogo. A gente teve que voltar correndo pro Rio. A gente achou que minha mãe tinha ficado doente, né? Mas não era nada disso, não. Meu irmão, Afonso, nasceu com 4 quilos. Gordão, né? No início, eu não gostava dele não, sabe? Ficava com raiva porque minha mãe e meu pai só queriam saber dele. Torturar seu irmão, já te falei.